Rosalita Fecunda Josepa. Rosalita nasce 25 de novembro de 1922 na Cossol. Carinhosamente chamada Rosa, Rose, Choros, Tanta Rose e Nana. Rosa é uma pessoa sempre muito tranquila, muito alegre. Uma pessoa que sempre te trata e te humilde. Saí de casa católico, estava da congregação e também ela canta o templo e o coro. Dá-me nome de missa para o coro. Lá estava da 6 romana, 3 homens e 3 mulheres. Tanta luz a casa do Tomás Victor Fecunda e o matrimônio aqui não há nascido nenhum. Estava da tinha sua sobrinha não pegada no seu coração e estava da coordenada com o outro e amor. E cada romano ela ganha um sobrinho seca para batizar, para ir para a missa ou para confirmar. Assim não está o Tanta luz e o outro e durante várias décadas, Tanta Rosa explica a panha para o rende. Banda de Esaque estava com um rende muito e criativo. E mesmo estava da coste, era assim a rende coste. Estava da costa, ela era a panha da mesa, panha para cuidar longa de estudo, hasta panha para a deriva de cama de duas pessoas. Ando para a corona, obra. Tanta Rosa há vários adornos para pôr de igreja, colocar na muralha de casa. Cortina também, pela porta e também há. Tanta Rosa, seu hobby e mais grande estava na cozinha. Estava na cozinha para toda ocasião, hora de festa, recebimento, casamento, pelo também hora de tristeza, morto, hoje dia, missa de defunto. Também é por atrás um pastel para o papel mês de seu bolo, não. Tanto bolo de manteiga como bolo preto. Para toda ocasião, for de um cumpleaños, bautismo, recebimento, confirmação, tempo casamento. Seu calanão estava dando uma delícia com o suco a curva. Jamais o pôr a dúvida com doce sabor não estava tendo. Boa e doce mesmo. É a atividade cultural que mais impressionante que Tanta Rosa a ideia de organizar estava a baile na Caixa de Corpo. E quando esse aí estava a tomar lugar, não, mas eu vou organizar. Baile de Caixa de Ordem estava da baile combinar, estava da baile convidar personal. Não tem quem o que for a baile. Era uma Hernan estava da paga de 5 florim, vestir estava da plus, nada de baiabelo, nem camisa do caçu. Da manhã, tudo na chimislado, um flor de lancamento. Estava da parte e Hernan em dois grupos. Cada grupo com um color de cinta na lancrata que bate. Esse aqui estava cá, porque vai também que vai ordenar. Verde por verde, cada color de cinta porta vai pedir um dama para bailar. Um certo lugar. Também Tanta Rosa da Rosa come. Receita piscar assado, tocante tipo Tanta Rosa da Rosa come. Receita piscar assado, de sol escribinada. Com sua banana assar, banda de gelo. Então, é da Rosa parte. Por exemplo, dia que eu cozinhar sopito, tem um meio mais grande mês. E tem que ocupar o sapito para tudo, rende o saco da luz do sapito. E quem não se gosta da comida de sua cueia, e da custa também que a duche e a boca com um bom sopito.
Tanto sempre a viva bom tu subicina que dá a subir e a chega um momento que só não for aquela mais viva dentro do gás. Desse mês, ela queda cerca de um romano catalina para um par de caia. Depois, a começar a buscar um lugar, os catalinas também isso que dá a subir. Neste lugar, um lugar, também ele pôr assim de sua vez bom. Por aquele claro, neste escolhe e ocasião para dizer que coloca o pai suceder. Estava a orar por voto e voto duro. Palavra não pôr assar e fácil por mim de todos. Com tanta rosca como ele não disse tranquilo, maneira sempre essa tarde. E assim, no dia 16 de junho, 2004, ela muda para a nossa menina. Depois de 12 anos, ela está de nossa menina e por a sala para a visita. Tanto nós a comer, lês a corão. Depois de uma hora e meia, ela está surpreendendo com ela, hora que ela diz, mas tem que o pai pé, para sobrar a menina na caia da guardada. E sei que ela está com tranquilidade para nos todos. Esse aí estava danificado, porque assim que isso mesmo, bom caminho que está na nossa vida. Cai outro meu tesouro, que é picoto e a Juana, tanto luz não tem mais, pelo tempo a passa de temporada de tanto luz e fiesta não, de sua casa. Ainda vários viajam para comentar. Te recuerdo na doce, alegre e contente, tocante de que baile na Tantaros se organizar. E não sei se o mango da Tantaros solta na vida. É amor, por sempre que ele conosco, todos os sobrinhos, de algo que nunca nos oportunidade. O bendição de Tata Celestial, volta a intercessão de Mama Maria, do Tantaros, volta a amar para que porta mundo conosco.